Beleza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Começamos um vídeo aqui com um pouquinho diferente, né, mano? Começamos aí um vídeo daquele jeito, né, pai? Tipo aqueles caras gringos, né? Que pega a chave no chão lá e entra naquelas Mercedes, nos baguizão, né? Só que a gente tem um polo, cara. A gente é humildão, né? Humilde de tudo, simplesão. Estamos no meu polo 2008, carro que eu amo demais. Foi muito difícil chegar nesse carro e a gente chegou. E a minha rapaziada, é um sonho conquistado, mano. Não é uma nave do tipo de luxo, luxuosa, mas é um carro incrível pra mim, mano. Vale muito mais que esses carros de luxo, porque esse aqui foi muito suado conquistar, muito difícil conquistar, e chegamos. Graças a Deus chegamos. Então poderia ser um Fusca que eu tivesse dentro, mano. Quando eu tava com meu Voyage quadrado 85, parando na rua, já agradecia, já chorava pelo carro. Imagina agora, né, mano? Tipo, as coisas mudou. E eu tô super feliz, né, mano? Estamos aí. Rapaziada, na entrada do vídeo, já peço pra vocês deixando o like. Vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando o máximo que vocês puderem. Vai ajudar demais a gente nessa caminhada monstra aqui no canal nosso no YouTube. Tamo rumo aí a batendo 18 mil inscritos. Logo, logo a gente bate. E pra quem tá acompanhando a gente já há um tempo aí no canal, mano, agora vocês têm a possibilidade aí de tá fortalecendo o canal, tanto financeiramente, como tá compartilhando, ajudando a gente a crescer cada vez mais, né, mano? Agora vocês podem tá enviando aí qualquer valor aí pra tá ajudando a gente nessa caminhada, né, mano? Agora tem a opção aí no canal, onde vocês deixam o like. Se vocês arrastar a barrinha assim pro lado, vai ter um cifrãozinho e um sinal de coração, onde vocês podem tá enviando qualquer valor pra ajudar o canal, né? No desenvolvimento do canal, não vai ser nada convertido pra mim, vai ser tudo convertido pro desenvolvimento do meu canal aqui no YouTube. Vocês sabem que eu tô nessa luta aí 6 anos, né, postando vídeo sem parar, trabalhando em mercado. Vocês sabem que eu não tenho vida quase, e o único tempo que eu tenho pra descansar, tô correndo atrás dos meus vídeos, né? Então vocês sabem como que é a luta. Não para, a gente não para também, mas estamos na luta, né, velho? Pra conquistar cada vez mais. E é isso mesmo. Quem puder fortalecer, é tudo pelo Google aí, tudo pela internet. Não tem nada de golpe, rapaziada. Tudo normal, tudo pelo Google aí. Vocês vão ver a hora que vocês forem enviar o dinheiro ali, R$2, R$1, se tiver sobrando, sabe? Se quiser ajudar pro desenvolvimento de um canal, né? Envia, pode enviar, cara. Agradeço de coração mesmo. Aí quem envia, aparece um nome também embaixo lá de quem enviou, quem tá fortalecendo. O dinheiro vai ser convertido totalmente pros projetos aqui no meu carro, totalmente projetos do canal. Não vai ser nada desenvolvido pra mim, comprar minhas coisas, nada a ver. Vai ser tudo pro canal, tudo certo. Pra quem me conhece já há muitos anos aí que eu posto vídeo, sabe minha honestidade, sabe como que eu corro atrás das coisas pra trazer vídeo, pra tá tentando mostrar como que é a minha vida, sabe mais ou menos como que é. E vocês podem confiar, mano. Quem quiser assistir os vídeos aí desde o começo, tem 800 vídeos aí. E tamo na luta, mano. Tentando vencer aqui no YouTube. E a gente vai vencer, eu não vou desistir até chegar, né? Vai ser difícil, é difícil a caminhada. Pra chegar aqui nos 17 mil inscritos foi difícil. Tudo é difícil, mas nada é impossível nessa vida. E a gente tem que acreditar, mano, e correr atrás. Paulão tá com escape esportivo. Acelera muito que combustível tá caro, mano. E a gente não recebeu ainda, velho. Então se ficar gastando, ficar acelerando muito aí, vai tudo combustível aí. Combustível de amanhã que a gente vai vir trampar, cê é louco. Aí quebra as pernas, né, tio? Nossa, a cor daquele carro ali, que louco, mano. Azul. Focus azul, mano. Que top, velho. Tá boa. Curti, hein? Chamando ali, pô. Chave, tio. Você é louco. Chamando, daquele jeito, pai. Brabo, hein? Olha a cor do bagulho, mano. Que brabo. Nossa senhora, tio. Sabe, hein? Curti, mano. Você é louco.
top demais. Radarzinho. Tipo, passei perto de um radar. Sabe aquele radar que você passa? Você chega em casa assim, que você não consegue dormir, fica pensando no bagulho. Você fica matutando, nossa, será que eu passei? Será que eu não passei? Putz, sabe? Nossa, é ruim demais dormir assim, mano. E ontem eu passei perto de um radar, não sei se eu tomei multa ou não. Que foda. Mas eu acho que eu não tomei não. Não sei. Se tomei também, mano, não tem jeito. Eu também acelerei, mano. Tava no sinal parado assim. Aí tinha um carro, hein? Fui pisar no acelerador. Primeira, puxei. Segunda, pá. E o bagulho chamando. Boa, pá. Hora que eu olhei pro lado, o Baep do lado, fi. Cê é louco, mano. Chega, gelei. Mas nem deu nada, não, mano. Fiquei com medo de tomar multa, sabe? Aí tava com o caderninho na mão anotando. Não sei se eu tomei multa. Já tomei de celular, que eu nem tava com o celular. Eu peguei o celular que caiu no chão, tava parado no sinal, o cara meteu uma multa em mim. Celular, tinha que pagar 300 pau lá. Imagina agora por barulho, aí radar, cê é louco, perco minha carta, sim, desse jeito. Você tá maluco, filho? Mas, né, daquele jeitão. Estamos gravando aí, mano. 6 anos de canal, hein, rapaziada. É tempo pra caramba, velho. Tempo pra caramba. Eu acho que até tem mais, hein. Eu acho que deve ter mais de 6 anos de canal. Vocês vê, velho, que é difícil, mano. Nossa, tudo que a gente faz é certo, assim, demora um tempo, né. Aí você vê os caras que às vezes faz um monte de coisa errada, assim, cresce rapidão, mano. Mas é assim mesmo, cara. Não vou desistir. Vou crescer honestamente, porque é assim que é, mano. Meus pais me ensinam assim. Vai ser assim, mano. Esse pessoal tá batendo demais, mano. Nossa, é louco. Tá ruim demais, cara. Tá ruim demais a suspensão do Polo, rapaziada. Vou falar a verdade pra vocês. Tá meio difícil, hein. Chama atenção também, rapaziada. Falar pra vocês, mano, no trânsito chama muita atenção. Um monte de gente pergunta pra mim que carro que é, as pessoas não conhecem, pensam que é modelo exclusivo da Volkswagen, sabe? Tá diferentão, mano. Tá diferentão. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo quase chegando no trampo aí. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Tamo quase batendo aí 18 mil inscritos aí. Vamos bater esse número aí, se Deus quiser. Tô ralando pra isso. Vai chegar, mano. Logo, logo chega. Daquele jeitão, pai. Pode parar. Rapaziada, deixa muito like. Estamos quase chegando no trampo aqui. Mais um domingo abençoado por Deus aí. Desejo uma semana ótima pra vocês. Tamo junto. Quem puder fortalecer a gente nesse canal, mano, fortalece mesmo, sem dó. Que é tudo honestamente. A gente corre atrás, trampo em mercado. Estrala nos vídeos, pai. Tamo junto, é nóis e fui mesmo. Veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes.